liquidificador. Eu quero. Só se você fizer. Dancinha. Você que prometeu. Fechado. Nós vamos colocar no liquidificador uma xícara de leite, 4 colheres de margarina, 2 ovos, uma pitada de sal, uma pitada de fermento e bater bem. Depois vamos acrescentar 2 xícaras de farinha de trigo e bater até ficar bem homogêneo. Agora é só jogar em uma forma untada e levar ao forno por 10 minutos. Tire do forno, jogue molho de tomate, mussarela, tomate, orégano ou recheio que preferir, leve ao forno por mais 10 minutos e tá pronto. João! Gostei! É? Joga na minha cara, vai! Para em pleno, joga o cabelo, deslizando, rebolando da